Bom, então fala aí galera, bem-vindos a mais um vídeo, e dessa vez um vídeo de última hora aí, muito rápido, né? Eu vou tentar ser o mais breve possível aqui sobre essa nova notícia que saiu no DBD do novo PTB que está para sair aí, segundo os desenvolvedores, no dia 8 de outubro, no caso amanhã, nesta querida terça-feira. E este PTB, não, terça-feira. E este querido PTB tem uma das, como é que eu posso dizer, uma das coisas aí mais intrigantes, que é um possível rework, entre aspas, na Nurse. Não bem um rework, tá? É um, meio que uma mudança de leve ali de como vai funcionar os blinks dela e principalmente os seus addons. Os addons da Nurse foram completamente reformulados. Eu não vou fazer um vídeo aqui falando que cada addon vai começar a fazer agora, tá? Então vou fazer tipo um videozinho bem resumido do que é esse patch note aí, esse PTB novo, tá? Quem quiser dar uma olhada, ter mais detalhes, eu vou deixar o link na descrição, tá? Mas basicamente, a Nurse agora vai ter um sistema de poder ali, né? Ela vai ter tipo um sistema de recarga, sabe? Quando, por exemplo, a Spirit usa um pouquinho do poder dela e ela tem que esperar que ela recarga, né? Atingir de novo pra ela poder dar o Phase Walk. Então, a Nurse vai ser tipo isso, só que ela vai ter tipo duas cargas de blink. Se eu gastar uma carga, vai demorar cerca de 3 segundos pra mim acumular essa carga novamente e poder blinkar. Só que no caso eu vou ter duas cargas, né? Porque a Nurse ela tem dois blinks. Então eu vou blinkar uma vez, vou poder blinkar de novo e daí eu vou ter que esperar um certo tempo de 2 a 3 segundos para poder ter um blink de novo e mais 2 ou 3 segundos para poder ter outro blink. Se eu não me engano, é mais ou menos isso, tá? Me corrijam se eu estiver errado. Então a Nurse aí vai ter um leve nerfzinho aí, creio eu, tá? Um leve nerfzinho, ainda creio que ela vá ser a rainha do jogo aí, a King, né? A principal killer do jogo ainda. E em questão dos seus addons, então eles falaram que basicamente todos os killers devem ter 4 complementos comuns, 5 incomuns, 5 raros, 4 muito raros e 2 ultra raros. A enfermeira anteriormente atendia, não atendia a essa condição, pois ela foi criada antes de esse padrão ser implementado. Muitos de seus complementos também tiveram desvantagens ou efeitos que prejudicam a memória muscular dos jogadores, fazendo com que eles fossem muito raramente usados. Então, tinha addons ali que basicamente não faziam muito sentido, mais prejudicavam do que ajudavam, outros que eram extremamente muito roubados e tal. Então, eles basicamente pegaram todos os addons da Nurse, todos, sem exceção, todos os addons da Nurse e reformularam eles do zero, basicamente, para esse novo poder da Nurse, de como vai funcionar esse novo estilo de blink da Nurse, tá? Então vai ter addon que vai diminuir um pouco desses 3 segundos para recuperar o blink ali e tal. Vai ter addon que vai aumentar um pouquinho mais a longura do blink dela. Outros que vão acrescentar quando você acertar um tapa, vai ganhar um bônus de Blood Point, né? Então basicamente isso, eu peguei ali, dei uma lida rápida por cima, né? Então basicamente esse vai ser a nova Nurse aí e vai estar disponível o PTB aí, segundo eles, no dia 8 de outubro aí para poder ser jogado, tá? E esse post foi criado também no Facebook oficial do Dead by Daylight, tá? Eu tô aqui no Facebook oficial do Dead by Daylight, tá aqui o link, caso vocês queiram acessar, vai estar na descrição. E tá dizendo exatamente o que eu falei para vocês aqui, é o PTB 3.3.0, começa amanhã no dia 8 de outubro com os arquivos, a atualização, né? Os arquivos é aquele sistema de The Archive, né? Que vai ter tipo umas recompensas, se eu não me engano, mais ou menos. Atualização do complemento da Nurse aí, tá? Ou seja, atualização de addons dela, mudar um pouquinho ali o estilo de poder dela que eu falei agora pra vocês. E atualização do kit médico e muito mais. Para dar uma espiada aí nas mudanças da Nurse, clique aqui. Bom, esse do kit médico eu não sei o que vai acontecer com ele. Se alguém já achou as informações sobre isso, mais informações sobre esse The Archive aí, fala pra mim, pra me dar uma lida, que eu gostaria muito de dar uma olhada pra saber como é que vai ser mais ou menos isso, tá? Mas, assim que possível, que eu puder testar, eu vou dar uma olhada aí amanhã, se já abrir direto, pra fazer mais um videozinho pra vocês mostrando as novidades do PTB, tá? Então é isso, espero que vocês tenham curtido o videozinho rápido aqui, de notícia de última hora, e espero que a Nurse não perca o seu trono de rainha do jogo, né? Então é isso aí, não esquece de deixar o seu like aí embaixo, seu comentário, seu inscrito, né? Se inscreve no canal, ativa o sino se possível. Grande abraço, valeu, falou e eu fui!